mal para a frente. Queria ver isto, mas estou a ferver. Isto é que é o programa. Isto está a me dobrar. O que é que o gajo faz na vida? É do gama? O que é que ele faz na vida? É, eu não fui na cama. Não, mas é, tem uma profissão antes. Não tem nada. Ai não, mas compra porque tem. Olha, aqui está a ser filmado. A câmara é dele. Espeta tão perto. Ah, já é filho de famílias cá, cá ricas cá da terra. Isto aqui é o. Ok.
Uns de fato preto aos poderosos cada terra, não é? Oh, que é a chapa da minha mãe. Quer dizer, esses que vão vestidos de preto aos poderosos cada terra. Obrigado. É o poder central que aqui, é que me diz. É o jeremista. É. Está lá, vai com o mínimo. Ah, é o máximo. Virão dos jovens casais que estão rezando hoje. Se você se vestir assim a foder hoje, não dormir. Olha esta. Pula a porta. Aquela é a banda? Ah não, é outra que é a melhor. Olha que aí. Da garrafa do vinho. E com vinho. Só sei que era muito mais delicado. Charlie Chaplin. Até os pretos gostam da festa portuguesa. Há nos norte. Os gajos da banda da fanfarra dos bombeiros, aqui é cada um. Só falar uma da principal que estava ao pau à coisa, ao ar que estou a falar, que é tudo rápido. Ele está aí hoje, lá vai com o tambor. Muito bem. Acabou no fim. Estás a esticar aqui. Vou dar uma mãozada com o chapa. Todos gostam de andar a cavalo.